Fala galerinha, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Caixinhos Plays. Quem tá falando com vocês é Ronaldo e hoje, né? Como algumas pessoas não tiveram acesso à stream, não puderam ver, né, em live as novidades do Closed Beta do Overwatch, então tô fazendo um vídeo pra vocês em duas partes, conversando, explicando e também mostrando as novidades que tiveram na volta do Closed Beta do Overwatch, que foi ontem. Foi muito bom, muitas novidades muito boas para os jogadores que já estão dentro do Closed Beta. E também fiquei muito feliz porque consegui ver bastante jogadores que não tem nenhum tipo de vínculo assim indiretamente com a Blizzard, né? São consumidores realmente que conseguiram case, então minha lista acabou enchendo de pessoas com case. Isso é bom porque aumenta a possibilidade de jogar com pessoas, fazer um grupo de pessoas até para jogar personalizado. Então achei também isso muito significativo. Ontem também teve uma wave de case, então se você não olhou ainda, dá uma olhada no seu e-mail, dá uma olhada lá na Battle.net para ver se o jogo foi liberado para você ou não. Então vamos conversar também sobre as novidades agora para vocês. Então teve muitas coisas bacanas na Horda. A gente tivemos a inclusão de dois mapas novos dentro do game. Foram feitos dois mapas novos para a gente jogar e testar a jogabilidade dos heróis em cima desses dois mapas. A gente também vai ter um novo modo de jogabilidade, que é o jogador versus inteligência artificial, como vocês podem ver aqui. Tudo mudou na interface do Overwatch também, como estava no final do ano passado. Então você também agora vai ter o jogo rápido, você vai ter agora esse novo modo, que é o jogador contra inteligência artificial, que indiretamente não existia no ano passado, era só jogo rápido ou jogo personalizado. Então agora você tem uma chance de testar suas habilidades, até com seus amigos, contra a inteligência artificial, para você pegar algumas manhas dos heróis, algumas skills, alguns combos. Se você não quer jogar já na partida rápida, que tem um nível um pouco mais elevado, você pode fazer isso pura e simplesmente jogando com o TriA, o que é muito, muito, muito interessante. Vamos dar uma entrada aqui. Vocês viram que toda a interface mudou pra chuchu, mudou pra caramba. Eu acho que a câmera tá muito alta, então vou descer ela um pouquinho aqui. Então agora você tem essa opção de jogar contra inteligência artificial. Eu não vou jogar ela agora porque ela vai dar muito trabalho e depois eu vou ter que voltar, o vídeo vai ficar muito grande. Então, além dos dois mapas novos, esse é o novo modo de jogo, que é o jogar contra inteligência artificial. Muito bom para jogadores iniciantes, todo mundo querendo ou não iniciante, né? O jogo tá recentemente aqui, só quem veio de outros jogos semelhantes como Team Fortress, que pode já ter uma jogabilidade um pouco melhor nesse quesito. Então, outra coisa que achei muito, muito interessante é o novo campo de treinamento, que é o treino de alcance, né? Muita gente pode não ter percebido isso, mas também é algo muito bom que, pra mim, que foi incluso recentemente. Tipo, você pode pegar, por exemplo, o Junkrat. O dia está ótimo para um pouco de caos. Tem uma coisa, a única coisa que eu acho que é um bug, que ele não está salvando minhas configurações de teclado. Ele não está salvando minhas configurações de teclado. Isso é um pouco quanto chato, porque toda vez que eu tenho que jogar, eu tenho que ficar colocando esses dois atributos, que é o tiro secundário e a recarga da arma. Mas esse campo é novo para você treinar seus combos, por exemplo, ó. Então agora a gente tem um novo campo. Esse campo é muito bom pra quem quer treinar um pouco de skill e não quer ir na partida rápida também, ó. Tipo, tem muitos tipos de. Então tem na. Porque, como eu falo skill, ó. Por exemplo, essa skill do Junkrat, de pular, ó. O cara pode vir no modo treino, ó. Testar também as suas habilidades heróicas. Pra onde que ele quer andar. Eu gostei bastante desse campo. Achei bem interessante. Ó, matei dois. Então é muito interessante também esse novo modo de treinamento. Eu acho que vai ajudar bastante, ó. Esses daqui são em movimento, ó. Então você vai ter um treinamento com movimentação real. Ó. Vou usar o combo, testar alguma coisa. Assim por diante. Também achei muito. Achei muito interessante esse novo modo de treino também, com objetos em movimentos, para ajudar você também
adquirir um conhecimento do game. Falar sobre uma das modificações mais importantes, que são exatamente o novo recurso de progressão do jogador, que é a galeria de heróis. Na galeria de heróis você vai ter toda a progressão que você está tendo dos heróis, do que você tem de cosmético, querendo ou não. Essa progressão ela é focada no cosmético, viabilizando caixas que você vai adquirir por nível. Então, toda vez que você ganhar uma quantidade de experiência jogando as partidas e você subir de nível, no caso, acho que eu tô no nível 5 ou 6, você vai ganhar uma caixa. Então, eu já ganhei, teoricamente, 5 caixas. E essas caixas podem vir muita, muita coisa interessante para todos os heróis. Eles sinceramente capricharam em vários heróis. Então, eu vou até abrir a telona aqui para vocês darem uma olhada. Então, essa daqui é a galeria de heróis, onde você vai ver toda a progressão dos seus heróis, o quanto de nível que ele tá. Não, a visão geral da carreira que você vê. Na galeria de heróis você vê todos os cosméticos que você tá adquirindo de todos os heróis, qual é a quantidade de cosmético que ele tem. Tipo, tem emotes que você pode ganhar e desbloquear. Tem muita coisa nova, o que... tá principalmente chamando a atenção é os visuais, entendeu? Você consegue ganhar visuais diferenciados pros heróis. Isso você vai conseguir adquirir nas caixas que você ganha. Não tem ainda skin épicas ou lendárias de todos os heróis, como por exemplo do Hanzo. Então, eu já vi jogador que ganhou, né, o Hanzo ou jovem, que é uma skin totalmente diferente, ou Lobo Solitário. Além de mudar a skin, muda todas as interfaces de comunicação. A forma que o ult é demonstrado, por exemplo, e várias outras coisas. Essa skin é muito, muito show, cara. Muito mais. Essas duas skins são muito marotas e você pode ganhar isso na caixa também. Além da pose de vitória, linha de voz. Eu faço o que é preciso. Fluido como a água. Ignorem todas as distrações. Você tem muita coisa que você pode ganhar com vários heróis. A Tracer também tem duas skins muito boas. Tem a T-Racer, tem a Turbilhão, tem a Ultravioleta, que é a Punk, querendo ou não. Então ela tem três skins muito, muito, muito boas que você pode ganhar. Além de todo o resto dos cosméticos, que são voice, que são grafites, entre essas coisas que foram lançadas também de novidade. Então você pode ganhar tudo isso daqui nas caixas. Então toda vez que você jogar, quanto mais você jogar, mais você vai ser recompensado, mais você vai ganhar muitas, muitas caixas. Eu tenho uma caixa aqui pra abrir, então eu deixei uma exatamente pra vocês darem uma olhada. Vem que vem, né? Uma skin lendária já, né? Na primeira caixa que a gente vai abrir. Então foi uma das outras novidades que a gente teve também no Overwatch, que é a caixa de item junto com a galeria de heróis. Então você tem a visão geral da carreira, é um negócio novo. Agora você pode ver quantos, ó. Eu joguei 8 jogos, ganhei 8, perdi 8. O tempo de jogo com o Winston, com o Duke Red, com a Farrah, com o Lúcio. Então vai dar pra você ter uma noção geral, tipo, de suas eliminações, golpes finais, de abates de objetivo, tempo de objetivo, enfim. Isso aqui é bom pra você dar uma analisada sempre nesses números. Você pode clicar em um só, pode botar em partidas vencidas, ó. 3 com o Duke Red, 3 com o Winston, 2 com a Farrah. Enfim, você pode ver, ó. 98 eliminações com Winston, 92 com Duke Red, 52 com Farrah. A golpes finais também, você pode dar abate de objetivo. Então você pode ver tudo que você está fazendo, cura realizada. É um bom feedback, né? Para você conseguir indiretamente ter um feedback de como tá a sua precisão da sua arma, como é que tá a sua jogabilidade também dentro do game, né? Tem estatísticas. Esses ícones do jogador você consegue exatamente ganhando nas caixas. Eu tenho só a dele ou a da... Ok, eu vou mudar lá em cima, vai mudar, ó, aqui do lado. Eu posso equipar, ó, já mudou aqui do ladinho, agora é essa daqui, então assim vai. O tradicional é os overwatches, mas você vai ganhando, você vai mudando. E muito simples, easy e fácil. No social agora também melhorou, você entra numa página que você só vai ver as pessoas que você pode convidar pra jogar. Melhorou um pouco os grupos, a forma que você controlava isso aqui também. Ficou bem interessante. E a caixa de item, né? Que é a penúltima novidade que eu tenho pra dizer pra vocês. Vou abrir a caixa agora. Skin lendária, skin lendária. Vídeo skin lendária. Ô, louco!
Aí, eu ganhei o visual, ó. Ganhei o visual limão da diva. Se eu quiser usar, já posso usar. Não é uma... É um visual, não é uma skin, né? Mas já é alguma coisa pra uma caixa. Você já pode equipar e sair feliz. Aqui é os sprays, né? Fluxo biótico da Mercy. Deixa equipado lá também. 50 de moeda. Interessante moeda, hein? Eu tenho 50 de moeda agora, hein? E... Uma ação digna. Linha de voz, eu vou equipar. Aí quando eu pegar ela, eu consigo utilizar essa linha de voz. Deixa eu dar uma olhada. Essas moedas me intrigaram. Aí eu vou aqui... Galeria de heróis, deixa eu ver aqui. Olha as moedas, 50, 75. Deixa eu ver se tem alguma no valor. Se tem alguma no valor pra ver se é o que eu tô pensando, que eu já mostro pra vocês. Diva. Diva 1, vilões 0. Eu jogo pra vencer. Diva 1. Isso que é interessante. Nas caixas, esse que eu tava bem intrigado quando eu vi esses números. Por exemplo, vocês estão vendo que o 25 tá em verde e o 75 tá em vermelho, né? E eu tenho 50, então isso tá mostrando pra gente que Diva. O Overwatch vai ter um sistema de moeda dentro do jogo que você pode ganhar dentro das caixas que você ganha em progressão de jogar mesmo. De quanto mais você jogar, mais caixas você vai ganhar. Ganha uma caixa por nível que você adquirir. Então vai ter um sistema de moedas também. Eu ganhei só 50, mas eu posso ganhar, não sei, a caixa pode dar, é aleatório, então a caixa pode dar 100, pode dar 150, pode dar 200, porque esse número é interessante, porque... Você tem duas formas de pegar essas skins, mais essas skins épicas ou lendárias, que nem, ó, ela custa 1000, então eu posso juntar pra eu desbloquear essas skins. Isso é interessante também. Então vai ter, o Overwatch vai ter com essa atualização uma moeda dentro do game pra você conseguir também adquirir esses cosméticos dentro do próprio dinheiro do jogo, digamos assim. E a última novidade... que a gente vai fazer em outro vídeo é as mudanças no balanceamento dos heróis. Teve muito herói que foi modificado. A Mary levou um buff significativo. Não teve muitos nerfs, mas teve mais buffs. Então, isso daí é um debate que a gente tem que fazer mais afinco mesmo, porque vai um pouco mais da análise de cada herói. Como que foi realizada essa construção de buffs, avaliando o que foram buffados. Então, essas foram as super novidades do Overwatch até o momento, né? Então, espero que vocês tenham gostado. Essas são todas as novidades e... a gente vai trazer mais gameplays, vamos trazer conteúdo sobre os mapas, sobre como jogar a equipe, todas essas coisas aí. Os vídeos para iniciantes mesmo, para depois a gente ir para os intermediários e... para os jogadores mais experientes. Então, para quem está nesse primeiro contrato com o Overwatch, vai ter essas dificuldades em relação a várias coisas, várias dicas iniciais que são bem importantes. Mas no geral, espero que vocês tenham gostado. Essas são as novidades quentíssimas. Então a gente vai ter, lembrando para vocês, a gente tem dois novos mapas para a gente jogar. A gente tem que também testar os novos heróis. Alguns foram balanceados, outros foram buffados, outros foram nerfados. Tem um novo modo de jogo tem um novo modo de jogabilidade, que é o jogador versus inteligência artificial. Tem os novos campos de treinamento, que ajuda bastante para treinar skills com o Lúcio, ou seja, com um herói que precisa ter um pouco mais de habilidade, o cara não quer ir para partida rápida. O novo recurso de progressão do jogador, agora você vai ganhar nível, você vai ganhar experiência a cada jogo e você vai subir de nível. Subindo de nível, você vai conseguir ganhar uma caixa de item, onde você pode ganhar skins, cosméticos... dentro do game, que vai ajudar bastante a você personalizar os seus heróis e a mudança no balanceamento dos heróis. Então, esses foram todas as novidades para vocês aí. A mudança do balanceamento vai um vídeo mais longo, um vídeo mais didático, explicando e na prática mostrando como que foram, qual que foi o resultado desses buffs, se realmente viabilizou o herói, se deixou ele muito forte, coisa que a gente testa no close beta de qualquer jogo. Então, valeu galera, espero que vocês tenham gostado. Fico desse tudo mudo. Fui!